Nova Friburgo abrigou no final do século XIX o Instituto Sanitário Hidroterápico de propriedade do médico Carlos Éboli. O instituto se destinava ao tratamento de diversas doenças como a tuberculose inicial, anemia, caquexia, diarreia, dispepsia, gastrite, hepatopatias, neuropatias, distúrbios mentais, reumatismo, gota, febres intermitentes, bronquite e patologias uterinas. As características geográficas e atmosféricas de Nova Friburgo, região serrana de clima frio e seco, eram essenciais ao tratamento. No entanto, para a hidroterapia, era fundamental a existência de um farto manancial de águas. Descobertas no Brasil a partir do século XVIII, as caldas, ou seja, as águas quentes, termais e igualmente as águas minerais, passaram a ser utilizadas por doentes acometidos por várias enfermidades, buscando-se locais onde existiam águas possuidoras de virtudes medicinais. Águas salinas, ferruginosas, acídulo-gasosas, sulfurosas, acídulo-ferruginosas, carbogasosas, alcalino-sulfurosas, radioativas e magnesianas ganharam apoio dos médicos hidrologistas e consenso entre os usuários pelas suas qualidades terapêuticas. Muitas cidades, a exemplo de Caxambu, se desenvolveram em torno dessas estâncias de água. No caso de Nova Friburgo, encontramos na tradição oral a qualidade das águas ferruginosas em relação à fonte do Suspiro. De acordo com os discursos da época, as águas de suas fontes restauravam a saúde, aliviavam as dores e dizia-se até mesmo que ressuscitava os quase mortos. O médico trata, a natureza cura, era o pensamento de Hipócrates, o pai da medicina. Viveu na época áurea do pensamento grego e a sua obra, Dos Ares, Águas e Lugares, traduzia o pensamento da incipiente ciência médica no século XIX. O homem que fundou as bases da hidroterapia foi James Currie, no século XVIII, na Inglaterra. No entanto, como método baseado em princípios racionais e científicos, foi adotado pela primeira vez no século XIX na Europa por Vicente Presnitzov. Presnitzov fundou um estabelecimento hospitalar destinado ao tratamento de doenças crônicas, no qual a água fria era a única terapêutica adotada. Esse cientista encontrou adeptos em várias partes do mundo e o método terapêutico da hidroterapia se estendeu por diversos países. No livro Meu Tratamento pela Água, publicado em 1887 pelo clérigo alemão Sebastian Neipe, ele ensina que a água fornecia à força vital humana elementos de combate a diversas enfermidades, tais como bronquite, reumatismo, neurastenia, etc. No Brasil, um dos primeiros prosélitos foi o Dr. Antônio Ildefonso Gomes, médico pesquisador e tão devotado à hidroterapia que até ganhou no Rio de Janeiro o cognome de Doutor da Água Fria. No tratamento pelo método da hidroterapia, os pacientes, depois de rigorosa e acelerada caminhada, feita para provocar a reação preconizada pelos hidroterapeutas, utilizavam a água em dois momentos, externa e internamente.
Externamente, sob a forma de aplicação de jatos com alta pressão de duchas e internamente, com a ingestão de abundante quantidade de água fria ou gelada. Tais recursos eram associados a sudoríferos energéticos, massagens prolongadas, exercícios constantes e alimentação balanceada. Em Nova Friburgo, foi o alemão ex-mercenário do Batalhão de Estrangeiros, Gustavo Leroux, o primeiro a adotar tal sistema, requerendo à Câmara Municipal alvará para a abertura de uma casa de banhos em meados do século XIX. No entanto, foi o médico napolitano Carlos Éboli quem deu o grande impulso à hidroterapia em Nova Friburgo e no Brasil. Natural de Nápoles, nasceu em 1832 e formou-se em medicina pela Faculdade de Paris em 1856, chegando ao Brasil na segunda metade do século XIX. Médico higienista, era membro da Imperial Academia de Medicina. Não existe nenhuma relação dele com o Instituto de Criminalística Carlos Éboli no Rio de Janeiro. O nome Carlos Éboli é comumente repetido entre os descendentes de italianos. Carlos Éboli escolheu Nova Friburgo para estabelecer o seu instituto pela notoriedade de seu clima salubre e farto manancial de água. Éboli adquiriu o Colégio Frise, que funcionava na Rua 3 de Janeiro, atual Rua Monsenhor Miranda, para ali instalar o seu instituto hidroterápico. Tinha como sócio o médico Fortunato Correia de Azevedo. O Instituto Sanitário Hidroterápico, ou Estabelecimento de Duchas, começou a ser construído em 1870, sendo inaugurado em 1872. É significativo que o ramal ferroviário se estendeu a Nova Friburgo um ano depois, o que deve ter influenciado Éboli no investimento de um instituto hidroterápico na cidade serrana. Eis o discurso de Carlos Éboli quando da inauguração do Instituto. A instalação de um estabelecimento hidroterápico importa, senhores, a propagação de uma medicina energética e poderosa que, bem dirigida, conserva a saúde, prolonga a vida, aniquila a moléstia ou, pelo menos, alivia os sofrimentos. O uso médico dos vários agentes hidroterápicos data da mais remota antiguidade. A água fria, no começo da medicina, foi incontestavelmente a primeira de todas as tisanas. É devido, senhores, ao inteligente manejo das eminentes virtudes da água fria, obter os mais felizes resultados, conseguindo a cura de doentes condenados a uma morte próxima. E deviam, senhores, decorrer 41 anos desde que Vicente Prisnitz fundou, em 1829, o primeiro de todos os estabelecimentos hidroterápicos para que Friburgo fosse destinada pela Providência a ser a sede do primeiro estabelecimento hidroterápico da América do Sul. E nesta ocasião solene, senhores, eu não hesito, antes orgulho-me em afirmar que tempo virá em que todos os agraciados a este tratamento do alto das serranias de Nova Friburgo levantarão um grito de reconhecimento que ressoará por todo o Império. O Instituto Hidroterápico atraía muitos enfermos à cidade, inclusive o Imperador Dom Pedro II e a Princesa Isabel, que fizeram uso de suas duchas. Esse instituto teve tanta importância que ficou registrado no álbum da família imperial quando esteve em Nova Friburgo. Havia uma inscrição em pedra mármore na parte externa da parede do prédio das duchas, com os seguintes dizeres: ao benemérito italiano Dr. Carlos Éboli, fundador deste estabelecimento hidroterápico, 1881-1884. Obra de seu saber, fonte de vida, renome e glória de Nova Friburgo. Homenagem de seus administradores, 25 de junho de 1909.
Carlos Zeboli construiu, igualmente, um belíssimo prédio anexo ao Instituto Hidroterápico, em estilo neoclássico, com capacidade para hospedar 180 hóspedes, o Hotel Central. Na área de sociabilidade do hotel, haviam salas de leitura, música, jogos, bilhar, um belíssimo jardim e um parque ao fundo do prédio. Possuía luz elétrica quando esse serviço somente chegaria à cidade a partir da década de 10 do século 20. No manual de medicina do famoso médico polonês Piotr Czerniewski, que viveu no Brasil entre 1840 e 1855, há uma descrição completa do Hotel Central com dados atmosféricos abonadores da pitoresca Nova Friburgo. Como todas as povoações procuradas pela amenidade do clima, conta Friburgo em seu recinto com um grande número de enfermos, neuróticos ou doentes das vias respiratórias. Entendeu o Dr. Carlos Eboli que devia curá-los unicamente com água fria e criou um instituto sanitário hidroterápico. Tende a equiparar-se aos melhores do gênero na culta Europa, reinam as duchas em Friburgo com a tirânica imposição do receituário e da moda. O Instituto Hidroterápico ficava anexo ao Hotel Central na Rua 3 de Janeiro, atual Monsenhor Miranda. Em suas instalações, dois consultórios, vestiários, banheiro, uma grande sala para administração das duchas e 8 cômodos contendo os mais modernos aparelhos hidroterápicos com água em várias temperaturas. Eboli faleceu em 1885, aos 53 anos de idade. Desde a sua morte, o estabelecimento passa a enfrentar dificuldades financeiras, mesmo com a administração de novos sócios, igualmente médicos, a exemplo de Ernesto Brasílio. Em 1895, 10 anos após a morte de Carlos Eboli, o estabelecimento hidroterápico e o Hotel Central entram em processo de falência e são penhorados pelo Banco Comercial do Rio de Janeiro através de uma ação hipotecária. A Marinha do Brasil pretendeu adquirir esse prédio, pois já fazia uso da hidroterapia para a cura de seus marujos, vítimas do beriberi. No entanto, os friburguenses protestaram, pois não desejavam um centro de tratamento de uma doença que se acreditava à época ser contagiosa no coração da cidade. O jurista Rui Barbosa, veranista frequente em Nova Friburgo, solidarizou-se com os friburguenses e advogou contra tal aquisição, evitando que a compra do Instituto e do hotel fosse feita pela Marinha do Brasil. Em razão disso, adquiriram o prédio de caça da família do Barão de Nova Friburgo. Nesse local, a Marinha instalou um sanatório para a cura de marujos acometidos de beriberi e da tuberculose. Fez igualmente o uso da hidroterapia e esse prédio existe até hoje em suas instalações. O prédio do Instituto e do Hotel Central foram finalmente arrematados em leilão em 21 de novembro de 1895 pela Ordem Religiosa Doroteia, estando no local até hoje. Estava-se no ano da opulência. A República, proclamada havia pouco, parecia nadar em ondas de ouro. Mas a reação não se fez esperar muito e o belo palacete do Hotel Central foi arrastado pela hecatombe que desabou em breve, sinistra e terrível sobre todo o país. Teve o triste fim de todas as empresas congêneres. Habitação esplêndida, onde outrora ecoavam as risadas estonteantes dos veranistas e que era constantemente perturbada pelo frufru das sedas e pelo rumor festivo dos bailes. Jornal A Lanterna, 1906. Carlos Eboli deu outras contribuições a Nova Friburgo. Influenciou na vinda da Companhia de Jesus para estabelecer um educandário em Nova Friburgo, vindo a ser o Colégio Anchieta. Como vereador, participou ativamente do paisagismo da Praça Getúlio Vargas. Fica aqui a memória de um homem que contribuiu muito pela medicina e nos legou o mais belo prédio histórico no centro da cidade.